Barshin. Barshin Cayenne. Barshin Taycan Electrical. Olha só que legal. Ford Ranger. BMW Série 4 conversível. Porsche Boxster. Porsche Taycan Cross. Jaguar. BMW Série 4 conversível. E lá do outro lado uma Mercedes, não, a BMW Série 6 Coupé. Pena que montão de carro na frente. Olha ali, uma Porsche Cayenne de primeira geração, Cayenne S. Mercedes-Benz Classe A AMG. Mercedes-Benz Classe C Coupé, quarta geração. Porsche 911 Turbo. E o Turbo S, a versão top, suprema. Porsche Boxster. Mercedes-Benz. É uma AMG, uma CLA 35 AMG preta. Porsche Panamera. BMW Z4. BMW M3 G80 cinza.